Olá, bom, hoje então a gente vai conversar um pouquinho sobre três livros diferentes, sendo um deles o Gabriela Cravo e Canela, do Jorge Amado. A gente vai conversar também sobre o Città di Roma, da Zélia Gattai. E por fim a gente conversa sobre um livro de cartas entre os dois, entre o Jorge Amado e a Zélia Gattai, mas não é bem isso. A gente já vai conversar sobre o Toda a Saudade do Mundo, a correspondência de Jorge Amado e Zélia Gattai, do exílio europeu à construção da Casa do Rio Vermelho, então de 1948 até 1967. Haja título e subtítulo para esse livro, hein? Mas enfim. Então vamos começar pelo Gabriela Cravo e Canela, do Jorge Amado. Acho que já fazia aí uns 3 ou 4 anos que eu não lia Jorge Amado e trazia aqui pro canal. Se eu não me engano, o último livro dele lido e comentado por aqui foi o Capitães da Areia. Vou deixar o link lá embaixo na descrição desse vídeo. Mas então, eu gosto bastante do Jorge Amado. Eu só não sou apaixonada pela obra dele. E eu sou um ser humano estranho, provavelmente, porque eu prefiro a esposa dele, a Zélia Gattai, como escritora. Por que eu me acho estranha? Bem, porque a maioria esmagadora das pessoas que conhecem os dois preferem o Jorge Amado. Mas tudo bem, gosto é gosto. Quando eu era bem pequena, passava no Vale a Pena Ver de Novo a reprise dessa novela Gabriela Cravo e Canela na Globo. E eu me lembro vagamente de ter assistido ali pelo menos alguns capítulos. Eu me lembro da Sônia Braga, por exemplo. Enfim, quem não lembra, né? Acho que até quem não viu a novela associa, né, esse livro à Sônia Braga. Mas então, este é um livro que me enganou bastante, né? Eu pensei que este aqui seria, então, um livro com uma história de amor, né, entre o árabe Nassib, se eu não me engano, que é ali o dono de um bar em Ilhéus, e a Gabriela, que seria ali então uma retirante que vai parar em Ilhéus, e ela vai então trabalhar como cozinheira no bar do Nassib. Só que esse livro é muito mais, né? Vai muito além da historinha de amor entre esses dois personagens. O que acontece aqui é o seguinte: eu fiquei com a grande impressão de que este livro, na verdade, é sobre o progresso. Então aqui a gente está falando das primeiras décadas do século XX em Ilhéus, que é uma cidadezinha, então, na Bahia. E é uma cidade que está prosperando muito nesse momento por conta da cultura do cacau. Só que nós temos um pequeno problema aí. Em Ilhéus não tem um porto. Porto, né? Não existe um porto ali, mesmo porque boa parte do litoral dessa cidade fica ali em uma barra. Então os navios que tentam atracar ali naquela barra, o que acontece com eles? Eles acabam ficando presos ali, né? Atolados mesmo, enfim, dá um trabalhão danado. Inclusive, a cena que abre aqui esse livro vai dar conta da chegada desse navio, em que diversos personagens bastante importantes aqui para a história estão chegando, né? E o navio atola ali no meio daquela barra, uma trabalheira danada, enfim, outras coisas estão acontecendo aqui nesse primeiro dia de história, que vai durar ali, gente, cerca de 100 páginas ou mais. Chega uma hora na leitura em que a gente começa a achar que o livro realmente vai se passar em apenas um dia, né? Tanta coisa que acontece nesse dia. Mas então, além desse problema com esse navio que está chegando, a gente tem também um grande acontecimento ali na cidade, que é um crime tenebroso. Então a gente tem um marido se descobrindo traído e assassinando a queima-roupa a esposa e o amante da esposa também. Então esse é um grande escândalo ali naquela cidadezinha, e a gente vai acompanhando ali as fofocas entre os vizinhos e tudo mais. Enquanto isso, outra coisa muito importante que está acontecendo aqui neste livro, neste dia, é a partida da cozinheira do Nassib. Ela decide que vai morar então com o filho numa outra cidade, enfim, tá indo embora de Ilhéus. E aí você vai pensar assim: ok, mas por que isso é um problema? Bem, a gente vai acompanhando aqui o desespero do Nassib em busca de uma cozinheira ali em Ilhéus. É tipo encontrar uma, sei lá, uma agulha num palheiro. Como eu tinha dito a vocês, ele é dono de um bar, então além dele precisar dessa cozinheira, né, para as comidinhas do boteco ali do dia a dia, ele vai dar uma festa nessa noite, cheio de gente importante e tudo mais, e ele tem que servir comida para essas pessoas, certo? E ele está sem cozinheira, então ele passa o dia inteiro procurando uma cozinheira. Mas voltando um pouquinho a essa questão ali da barra e dos navios que não tem onde atracar e tudo mais, a gente tem ali o seguinte: você tem ali uma grande produção de cacau, certo? E é isso que está fazendo essa cidade prosperar. Pois muito bem, só que o que acontece é o seguinte: como eles não têm um porto, eles não podem exportar o cacau de uma vez. Eles precisam, na verdade, primeiro transportar este cacau para Salvador e de Salvador fazer então essa exportação. Então todo esse procedimento aí, todo esse processo, custa muito dinheiro. Então o que é preciso fazer? É preciso dar um jeito naquela barra e construir ali um porto em Ilhéus. Uma das figuras bastante importantes para o desenvolvimento da história que está chegando nesse navio é um engenheiro que vai cuidar disso.
Outra coisa que está acontecendo aqui também é a eleição, né? Então as eleições estão chegando, a gente tem ali como comandante da cidade um coronel. Só que dessa vez a gente vai ter uma pessoa representante ali da nova política, né, se candidatando também. Então, além do progresso dessa cidade, que não tem porto e agora vai ter porque está chegando aí um engenheiro, a gente tem a troca então desse coronelismo pela política nova ali, entre aspas. E logo ali no finalzinho do primeiro capítulo, o narrador vai dizer o seguinte, olha só. Modificava-se a fisionomia da cidade. Abriam-se ruas, importavam-se automóveis, construíam-se palacetes, rasgavam-se estradas, publicavam-se jornais, fundavam-se clubes, transformava-se ilhéus. Mais lentamente, porém, evoluíam os costumes, os hábitos dos homens. Assim acontece sempre em todas as sociedades. Então, além dessas mudanças que estão acontecendo com a chegada desse engenheiro, com as eleições e etc., a gente vai acompanhar aqui no livro também essa mudança dos costumes e dos hábitos dos homens. Como é que isso vai se dar? Bem, lembra que eu disse pra vocês que no iniciozinho aqui desse livro acabou de acontecer um crime bárbaro, né? Você tem ali o marido assassinando a esposa e um amante? Pois então, num dado momento aqui nessa história, mais lá pra frente, a gente vai ter um outro caso de traição em que a pessoa traída não vai cometer assassinato. Vai simplesmente dar uma surra nas pessoas envolvidas, ou seja, na esposa e no amante da esposa. Então, por mais dolorido que seja pra gente ler esse momento em que ele vai espancar essa mulher, e o narrador não vai poupar os detalhes pro leitor, é preciso que a gente entenda a mudança de hábito que tá acontecendo aqui. Ele tá só batendo, ele poderia ter matado, né? Como foi o caso ali do primeiro cara do início do romance. Então você vê, é exatamente como o narrador tinha dito, ó, mais lentamente, porém, evoluíam os costumes e os hábitos dos homens. Então tá em evolução ainda, né? Não é a solução perfeita que a gente vai encontrar aqui no final desse livro, mas já era um grande avanço. E tem outros avanços no âmbito social que a gente vai encontrar aqui nesse livro também, né? A gente tem, por exemplo, aqui também o caso da filha da família rica, que é uma moça que vive presa ali no jardim de casa, ela não pode sair pra nada, aos poucos a gente vai descobrindo o que é que está acontecendo com ela, por que ela é tratada dessa forma, e ela é uma mulher que busca emancipação. Será que ela vai conseguir emancipação aqui ou não? Lembre-se sempre daquele trechinho que eu li, né? Os hábitos dos homens, né, demoram, né, a evoluir. Então, por esse prisma, este aqui é um livro interessantíssimo, né? A história de amor mesmo, ela vai aparecer aqui também. A gente vai encontrar a Gabriela ali quase na metade do caminho aqui da leitura, né? A gente fica até um pouco ansioso, né? Mas como assim? O título do livro é Gabriela, Cravo e Canela e ela só vai aparecer lá na metade do livro? Pois é. Mas aí é que tá. Apesar dela ser um grande símbolo aqui dentro, né, desse livro, ela está aqui em meio a outras coisas que estão evoluindo na cidade de Ilhéus também. Gente, livro interessantíssimo, deixo a dica aqui para vocês. E na sequência eu peguei então O Titã de Roma, da Zélia Gattai. Este livro, né, bem fininho, ele tem cerca de 100 páginas, é na verdade praticamente uma continuação de Anarquistas, Graças a Deus, que foi o livro de estreia da Zélia Gattai. E é um livro maravilhoso que já tem vídeo aqui no canal, já falei bastante sobre ele aqui pra vocês, vou deixar o link lá embaixo pra vocês darem uma olhadinha também. É um dos meus livros preferidos da vida. E é um livro de memórias da Zélia, né, então ela vai contar sobre a infância dela na velha São Paulo, né, então a família morava num casarão alugado ali na Alameda Santos. E conforme ela vai descrevendo aqueles lugares todos, a gente vai, né, pra gente que frequenta bastante, né, a Avenida Paulista, aquela regiãozinha ali, fica até um pouco difícil da gente imaginar aquela região da forma que ela descreve, né, isso também no início do século passado. Mas então, o Anarquistas, Graças a Deus, foi um livro escrito e publicado ali no finalzinho dos anos 80. Este aqui vai ser escrito cerca de 20 anos depois, e a Zélia vai novamente resgatar memórias da infância e da família e tudo mais, só que ela começa antes do início da vida dela em São Paulo. Então ela vai contar sobre as famílias dos pais vindo então da Itália para o Brasil, né, no navio chamado Città di Roma, né, por isso o título do livro, e a gente vai acompanhando, né, as memórias principalmente de tios e avós que estiveram também naquele navio, contando tudo para ela, e ela vai lembrando disso e vai colocando aqui pra gente no livro. É claro que ela vai se lembrar também de algumas boas histórias da infância, e é tudo muito legal de se ler, principalmente se você aí, como eu, também é descendente de italianos, ou seja lá de que imigrantes forem. Eu tenho certeza de que as histórias que ela conta aqui nesse
nesse livro ou mesmo no Anarquista são histórias parecidas em diversos pontos com as que você ouviu dos seus avós, dos seus tios também. Em alguns momentos aqui ela vai puxar algumas memórias que ela desenvolveu melhor no Anarquistas, graças a Deus, então ela até vai dizer pra gente assim, ah, aqui eu vou só dar uma resumida rapidinha nessa história, porque eu já contei com mais detalhes naquele outro livro. Então este é um livro que não funciona muito bem sozinho. É melhor realmente que você leia o Anarquistas primeiro e depois este livro, né? Este aqui já é um livro escrito na maturidade, né? A Zélia já estava bem velhinha quando escreve este livro. E em alguns momentos ela vai fazer algumas digressões também e vai contar sobre memórias recentes, né? Dos filhos, do Jorge Amado também, enfim. Então este aqui é um livro delicinha de ser lido, gente. Vou tentar mostrar aqui pra vocês verem a diagramação do livro. As lembranças, né? As histórias que ela vai contando pra gente são sempre bem curtinhas. É uma leitura que voa e eu sou suspeita pra falar de Zélia Gattai. Eu gosto pra caramba do jeito que ela escreve. A maioria dos livros dela, inclusive, né? Inclusive, eu só conheço livros de memórias da Zélia Gattai. Eu nem sei dizer se ela chegou a escrever romances ou algo do tipo. Mas aqui na mini biografia, né, da autora que nós temos na orelha do livro, a gente fica sabendo que depois da morte de Jorge, em 2001, ela foi eleita para a Academia Brasileira de Letras. Baita autora, sensacional. Se vocês não conhecem, recomendo demais qualquer coisa da Zélia Gattai. Mas se vocês forem ler essas memórias da infância e tudo mais, eu recomendo fortemente que vocês comecem pelo Anarquistas, graças a Deus, certo? E o terceiro e último livro que eu vou comentar aqui com vocês hoje é o livro de cartas, né, o Toda a Saudade do Mundo. E eu devo começar dizendo a vocês que este livro me enganou, né? O título do livro me enganou, aliás, porque a gente tem aqui, ó, A Correspondência de Jorge Amado e Zélia Gattai. Então eu imaginei que aqui a gente fosse encontrar a troca de cartas entre os dois. Mas não é bem isso que acontece aqui, não. Aqui nós temos as cartas que o Jorge Amado escreveu a Zélia. Em alguns outros momentos a gente vai ter algumas outras cartas aqui também de outras pessoas, como por exemplo a Dona Angelina, a mãe, né, da Zélia, que aparece aqui nesses livros de memória. Então é bem curioso a gente ler uma carta que foi escrita do próprio punho da Dona Angelina depois de conhecer, né, esses livrinhos de memória. Mas então, as cartas contidas aqui neste livro, que é um livro bem bonito também, a gente tem alguns facsímiles, uma edição muito bem cuidada mesmo. Enfim, estas cartas que estão contidas aqui nesse livro foram organizadas pelo filho deles, né, o João Jorge Amado, e ele vai contando aqui pra gente no prefácio e nos preâmbulos a cada uma das cartas, né, como foi que ele decidiu então essa ordem para a publicação desse livro. Então o que acontece é o seguinte: quem guardou, né, quem arquivou essas cartas foi a própria Zélia, por isso as cartas dela não aparecem aqui. Se eu não me engano, tem uma carta só e um bilhetinho que ela escreve para ele aqui nesse livro. Então, como quem guardava as cartas era ela mesma, natural que ela tenha realmente muitas cartas do Jorge Amado. A gente não vai ter as respostas dela, mas em diversos momentos o filho vai colocar nesses preâmbulos o que ela teria escrito em resposta àquelas cartas. Mesmo porque em diversos livros de memória da Zélia, você tem ali o próprio A Casa do Rio Vermelho, você tem o Chão de Meninos, enfim, todos esses livros aí de memórias dela, em algum momento ela vai comentar sobre as cartas que ela recebia do Jorge Amado, que viajava muito. E ele ficou exilado aí durante muito tempo por fazer parte do Partido Comunista. Inclusive, durante a leitura dessas cartas, né, ó, do exílio europeu à construção da Casa do Rio Vermelho, principalmente as primeiras cartas, ele vai contando pra gente todos os eventos, né, ele conta sobre todos esses eventos políticos, né, dos quais ele fizera parte lá na Europa. Então ele passa bastante tempo, né, do início do exílio, principalmente na França, e ele vai andar com pessoas como, sei lá, o Sartre, a Simone de Beauvoir, ele vai andar também com Aragon e diversos outros autores, editores, enfim, figuras que a gente conhece também. Então ele era um cara muito importante dentre esses grupos de autores de esquerda. Então isso é bem interessante da gente acompanhar aqui nessas cartas. Quando ele está já na Europa, ele é convidado a participar de diversos eventos em diversos países diferentes. Uma coisa interessante aqui que o filho pontua também é que quando ele vai falar da União Soviética, né, ele foi convidado a falar na União Soviética também, ele não consegue escrever o nome do país. Ele só diz assim, o país mais importante, aquele que eu mais quero visitar, alguma coisa do tipo. Só que a gente precisa ter em mente de que depois que se descobriu tudo o que Stalin fazia ali no final dos anos 50, se eu não me engano, ele sai do Partido Comunista. Então essa questão política é bastante forte aqui nessas cartas, não só pro Jorge Amado, como pra Zélia também, né? Filha de anarquistas, ora bolas. Inclusive, ele era muito amigo de Graciliano Ramos, ele tenta levar os livros do Graciliano para serem publicados na Europa também, agora já não sei se ele conseguiu isso, mas em diversos momentos aqui ele pedia a Zélia, né, para separar alguns livros
de outros autores brasileiros, inclusive o Graciliano, para que ele tentasse a publicação lá também. Ele também foi um autor muito publicado lá fora, e aqui nessas cartas a gente fica sabendo um pouquinho sobre os trâmites dessas traduções, como é que funcionavam essas negociações, é bem interessante. Mas, né, aquilo, né, o que mais me interessava aqui nesse livro por conta do título seriam as cartas da Zélia, e a gente não tem praticamente nenhuma carta dela aqui. Acho isso uma pena. Tem até carta de primas, das irmãs, da Wanda, né? O Colosso. Tem até carta do pai do Jorge Amado aqui também. Mas enfim, esse aqui pode ser um livro bastante interessante para quem gosta bastante do autor e queira conhecer esse lado mais família ou mais político. Ou até para saber um pouco mais sobre essa parte mais prática, né? Do meio literário também. É um livro interessante, gente. Mas realmente eu fiquei esperando as cartas da Zélia aqui e não aconteceu. Então é isso. Deixo as dicas aqui desses três livros para vocês. Na descrição do vídeo eu vou deixar os links para onde vocês podem encontrá-los. Me contem aí nos comentários se vocês preferem o Jorge Amado ou a Zélia Gattai. E é isso. Vejo vocês nos próximos vídeos do canal. Um beijo grande e até mais.